momento, portanto, o Elis estava lá mostrando para a gente ao vivo essa imagem. Vamos ver se já a gente consegue trazer a informação de quem é. Aí você vê a imagem ao vivo, então, estamos ao vivo no local do acidente, desse acidente aéreo, esse triste acidente com a cantora Marília Mendonça. Cantora de 26 anos de idade, estava chegando a Caratinga para um show. E esse acidente aconteceu por volta de 2h30 da tarde, a bordo do avião. Piloto, copiloto, mais 2 assessores, um total de 5 pessoas, 2 mortes já foram confirmadas.